Olá pessoal do Canal Brasil Notícias, estamos de volta trazendo mais informações para vocês. Eu sou Rio Fagundes, hoje é dia 24 de fevereiro de 2020, na descrição do vídeo você vai encontrar o link para esta matéria. E você que curte nosso canal, gosta do nosso trabalho, na descrição do vídeo também você vai encontrar conta bancária para aqueles que quiserem nos ajudar e fortalecer o canal, tá bom? Doando aí qualquer valor. Pessoal, é o seguinte, vamos falar aqui de... Eu achei interessante que esses dias alguém até fez um comentário no vídeo que eu tinha falado atrás ali sobre... um enredo que ia sair no carnaval, de um ataque à fé cristã, e alguém colocou, tô esperando ver o seu comentário agora. Bom, enfim, tá aqui meu comentário, gente. Bom, nós tivemos um desfile, onde houve, como a gente esperava, um ataque à fé cristã. E o mais interessante, gente, é que o jornal O Globo, pois é, O Globo, resolveu endossar essa palhaçada e ainda debochar na sua capa da fé cristã. Quer dizer, até o nosso jornalismo... O nosso jornalismo não, né? Tá mais para outra coisa, né? Perdeu a estribeira e o respeito pelo cidadão e a fé do cidadão brasileiro. Se inscreve, comenta, compartilha, dá aquele like maroto. Aperta aí o sininho das notificações. Não esquece a nossa campanha para registrar o Aliança pelo Brasil. Na descrição do vídeo você encontra o link www.aliancapelobrasil.com.br. Você vai entrar, preencher, imprimir, leva no cartório de notas, reconhece, firma, assina, leva no cartório eleitoral com seu título de eleitor ou leva aos correios. Vamos lá? Olha lá. Jornal O Globo endossa blasfêmia da Mangueira contra cristãos e debocha em manchete. O jornalismo brasileiro, gente, de esquerda, hoje eu chamo de... Enfim, não tem mais nenhum cunho ou... nenhum cunho, vamos dizer, não tem nenhum objetivo mais em informar ninguém. É atacar, é uma ferramenta, é uma arma usada para destruir a cultura do nosso país, a fé e o governo. Virou uma ferramenta, não tem mais nenhum... Eles não têm nenhuma preocupação mais, sabe? Estão literalmente soltos. Vamos lá. Mangueira, rogai por nós, foi assim que o jornal O Globo, em sua manchete da edição desta segunda-feira, 24, debochou da comunidade cristã e de seu Deus, avalizando o desfile de blasfêmia operado pela escola de samba Estação Primeira de Mangueira, na Avenida Marquês de Sapucaí. Deixa eu ver aqui... A ópera bufa apresentada pela agremiação apresentou a ideia de um Jesus Cristo multicultural, feminino, multiétnico e multirreligioso, como se a segunda pessoa da Trindade fosse apenas um símbolo imutável, portanto, e não o próprio Verbo de Deus que encarnou na história e que ressuscitou após a morte de cruz. Ontem, hoje e sempre, Jesus Cristo é o mesmo. Tentar transformar o Filho unigênito do Pai em mera representação simbólica de certos valores é uma tentativa desrespeitosa e blasfema de relativizar a fé no Salvador dos homens, a fé da maioria absoluta dos brasileiros. Paradoxalmente, o título do enredo da Mangueira foi A Verdade Vos Fará Livre, mentindo, debochando, adulterando, confundindo, relativizando e blasfemando. Tudo o que a Mangueira fez foi... fugir do caminho, da verdade e da vida, aprisionando quem levou a sério aquele circo que fez na avenida com o nome sagrado de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Em sua campanha ordinária contra o presidente Bolsonaro e a perseguição diuturna implacável que faz contra o prefeito Marcelo Crivella, ambos ligados à comunidade cristã do país, O Globo não perdeu a oportunidade de debochar dos cristãos com a capa de sua edição de hoje. Aí encerra a matéria, né? Mangueira, rogai por nós. Gente, o que eu tenho falado para vocês sempre? O socialismo, o comunismo, o fascismo. Agora a gente pode usar a palavra fascismo porque o fascismo simboliza isso aqui. Quais são as principais bases deles para eles se erguerem? Eles precisam destruir e desconstruir tudo aquilo que uma sociedade tem como cultura, como fé, como base, como pilares. E é o que nós estamos vendo acontecendo aqui. Eu comentei com vocês em outros vídeos e falei, até repetir isso, vou repetir de novo. Infelizmente, o carnaval brasileiro ele deixou de ser uma festa para se transformar em uma arma contra a sociedade política. Houve uma época que o carnaval ele trazia temas históricos, samba enredos, né, nas suas mais diversas culturas, mas respeitosos. Como eu já disse para vocês, vocês sabem, eu sou evangélico, nós temos uma visão que não compactua com o carnaval, no entanto a gente respeita isso daí, né? Porém, o carnaval brasileiro, ultimamente, ele tem deixado toda a sua essência de divertimento, de festa, para entrar no campo das ofensas, dos ataques. Os blocos agora entram, né, nos sambódromos, não mais para divertir o povo, e sim para atacar o povo, para fazer protesto. Você vê que interessante. A esquerda, aonde elas se infiltram, elas distorcem a essência de cada coisa. Você vê, por exemplo, você pega a religião. O PT está começando a se infiltrar nas igrejas. Começou pela Igreja Católica. O que foi que nós vimos há dias atrás? Aqui em Recife mesmo, né? Fiéis que são bolsonaristas sendo praticamente expulsos de dentro de uma catedral, de dentro de uma igreja católica, porque não aceitaram o fato do pessoal estar cantando Lula livre dentro da igreja. Onde é que já se viu isso? Grito político dentro da igreja. Ou seja, aonde eles vão infiltrando, eles vão transformando aquilo numa militância. Agora eles querem transformar a igreja evangélica numa militância evangélica. Eles falam militância evangélica. Não é uma pessoa que é crente, que é evangélica. Não, é uma militância. Ou seja, eles não estão interessados em entrarem para a igreja no sentido de vamos adorar a Deus. Não. É de usar o pessoal, as pessoas, a fé dos evangélicos. Eu não vou me admirar nada se amanhã ou depois não aparecer a igreja do Lula, né? E quando você for na igreja do Lula, não vai passar a salva da oferta, vai passar a salva da propina. Né? Então você vê que aonde eles vão se metendo, a coisa vai debandando, vai mudando, vai perdendo a sua essência. O foco fica todo para outro lado. Eles agora se infiltraram no carnaval. O carnaval também perdeu toda a sua essência, né? Aquilo que as pessoas iam para ver uma festa, se divertirem. Alguns vão para serem atacados, porque você ataca ali a opinião política de algumas pessoas, né? Fica um negócio bacana. Você já pensou, gente? Você vai assistir um carnaval lá, você defende Bolsonaro, por exemplo, você é bolsonarista, você vai assistir um carnaval, você tá crente que vai chegar no carnaval lá e vai se divertir lá. Não, quando você chega lá, você vê no sambódromo uma escola de samba atacando, né, lhe atacando, chamando você de fascista, chamando você disso, daquilo outro, porque você defende tem uma opinião política diferente da deles. Isso nunca poderia ter acontecido dentro de uma festa cultural. A festa do carnaval no Brasil, ela tem que ser ela tem que ser apartidária, fora de partido, antipartidária. Ela pode falar sobre política, ela pode falar sobre cultura, ela pode falar, mas ela jamais poderia entrar no âmbito do ataque frontal ao governo. E é o que nós estamos vendo, infelizmente. Isso nada mais é do que a infiltração da esquerda. Você vê, por exemplo, hoje, blocos de carnaval, né, atacando ministros. Você vê, colocar o Sérgio Moro, gente, dentro enjaulado, é um desrespeito à nossa soberania brasileira. É um desrespeito ao povo brasileiro. É uma falta de vergonha sem tamanho dessa turma. Ou seja, o carnaval para eles não é mais uma festa de divertimento, é uma festa de ataque, de confronto. É mais uma das coisas no Brasil que logo logo vão perder a graça e vão virar um fiasco. Quantas coisas no Brasil que eram culturais e se perderam na história? Por quê? Porque houve o viés ideológico envolvido no negócio, perdeu a essência. O carnaval é uma das maiores festas do nosso país e está se tornando nojenta, porque a libertinagem toma conta, se faz tudo o que não presta e, além disso, agora acrescentam os ataques diretos. Ou seja, primeiro vieram com a desconstrução das coisas, né? Libertinagem à vontade, sexo à vontade, blá blá blá, carnaval é tempo de blá blá blá, aquele negócio todo. Primeiro desvirtuaram o que já, enfim. E agora enfiam essa questão política no meio e ainda acharam um pouco agora a questão religiosa. Sabe o que é interessante? Nós não víamos há 10 anos atrás ninguém atacando a fé de ninguém assim. Se respeitava a fé das pessoas, se respeitava a questão política, passou as eleições, pronto, presidente fulano de tal, acabou, toca o barco para frente, daqui a 4 anos a gente briga de novo. Agora não. Há uma tentativa absurda de usar todos os meios possíveis para atacar a democracia. Falam que é o governo Bolsonaro quem ataca a democracia, mas a pergunta é: quem de fato está atacando a democracia? Quem luta pelo Brasil? Ou quem passou 16 anos afundando o Brasil e agora tenta recuperar o poder? Na base do tapetão. Tá aí, gente, o carnaval brasileiro. E eu fico triste que você vê o jornal O Globo envolvido nessa situação. Jornal O Globo. Debochando da fé cristã. Debochando de você, brasileiro. E talvez você até é evangélico e compra esse jornal. É assinante deste jornal. A pergunta é: como é que você pode assinar um meio de comunicação que ofende a tua fé? Como é que você pode dar crédito a um meio de comunicação que ataca a tua fé? Eu acho da hora, gente, é que tem liberdade de imprensa para atacar, para ofender, para tudo. O que não tem é punição para libertinagem de imprensa. E deveria haver. Não é censura. Mas quem faz uma matéria devia ter responsabilidade, ser responsabilizado por aquilo que fala. Se é uma mentira, o cara tem que ser responsabilizado. Se é uma calúnia, o cara tem que ser responsabilizado. Se é uma matéria falsa, mentirosa, o cara tem que ser responsabilizado. Porque essas informações podem levar ao caos uma sociedade. Mas, infelizmente, ainda nós vivemos num país doutrinado pela esquerda. Dominado em vários setores, aparelhado pela esquerda. Né? É triste ver um meio de comunicação lido por milhões de brasileiros atacando a fé desses milhões de brasileiros. É uma vergonha.